Este giro passa por São José dos Campos. O Departamento de Engenharia Ambiental está com inscrições abertas até o dia 2 de abril para uma vaga de professor substituto. O selecionado ficará responsável por 5 disciplinas. Para se candidatar, é preciso ter graduação e mestrado na área. A carga horária é de 12 horas semanais e o salário R$ 1.303,16. O valor da inscrição é de R$ 98,00. Você encontra o edital completo no link aqui no post. A gente se vê. Tchau!